stand over there. Wanna run, wanna fly, feel like I am everywhere. So drop it cold and away we go. I want the sun, want the wind, want the water in my hair. Don't need no one telling me, sit up straight, stand over there. Wanna run, wanna fly, feel like I am everywhere. So drop it cold and away we go. I want the sun,
verdade? Ô, Luísa! Vai! Vai. Quem foi que abriu o mar vermelho? Crianças. Vendo? Todo mundo. Olha o Gael. Olha o Gael empinando pipa. Gael. Crianças. Vendo? Todo mundo. Olha o Gael. Olha o Gael empinando pipa. Gael. Olha, pessoal. Essas crianças empinando pipa. Tá? Trabalho das crianças. Todo mundo empinando pipa. Até o pastor tá empinando um pipa. No chão, né? Mamãe. Amanda. Deixa o Gael no chão, né? Gael. Cadê seu pipa, Gael? Oi. Renan já foi junto? Todo mundo empilhando pipa. A programação da segunda-feira. Amanda, manda todo mundo sentar, vai dar um bololô só. Gael empinando pipa, gente. Filha, eu não mandei sentar lá pra arrumar? Ah, agora espera um pouquinho. Gustavo. Não, gente, sai do gol, gente. Vem pra cá. Vamos lá. Elô, cite um mandamento. Um só, vai. Um só, vai. Não adoro as pessoas além de mim. Aê! Maia, quem foi que morreu na cruz para nos salvar? Acertou! Faz a pergunta de novo. Morreu pela pedrada ou porque bateu a cabeça no chão? Alimento foi multiplicado por Jesus em um dos seus milagres. Jesus multiplicou 2 alimentos. Eu sei! Eu acho que foi. Não, fala que alimento. Qual alimento, filha? Qual alimento que Jesus... Um dos alimentos que Jesus multiplicou? Foi 2. 2 de comer. Eu sei. Então fala. Pão e peixe. Errou ou acertou? Tá certo. Filha, Filha, quando Jesus nasceu, aonde ele foi colocado? Na cama, no trono ou numa manjedoura?
acolhedora. Aê! Nome de algum rei da Bíblia. É. Algum rei. É. Qualquer um. Rei Davi. Aê! Bora, Daniel. Quem? Facinho, eu vou fazer pra você, hein, Daniel? Quem tava no barquinho pescando? Aê! Elise, o que Noé colocou na arca? Animais. Aê! Vinícius, quem criou o mundo, Vinícius? Dois mandamentos. Qual que é a ordem? Mais um. Não terás outro Deus diante de Ei! Dois mandamentos. Pode ser qualquer um? Qual que é a ordem? Sim, honrar o pai e a mãe. Mais um. Não terás outro Deus. Ei! Maia, quem foi que morreu na cruz para nos salvar? Acertou! Nome de algum rei da Bíblia. Rei da Bíblia? É. Isso é fácil. Algum rei. É. Qualquer um. Rei Davi. Aê! Bora, Daniel. Quem? Facinho, eu vou fazer pra você, hein, Daniel? Quem tava no barquinho pescando? Aê! Elise, o que Noé colocou na arca? Animais. Aê! Almoço vai atrasar hoje, viu? Almoço vai atrasar, viu? Eu sou mãe Gu, eu sou mãe Gu. Mãe, olha, meu! Com quantos anos Jesus morreu? Ah, não.